A mente condicionada, dependente, insegura, ela gera um grande pânico em nós, uma inquietude tremenda quando ela toma consciência de que ela não ama ninguém com quem ela entrou em contato até o presente momento. Que tudo aquilo que ela pensava ser amor nada mais era do que uma jogada, um cálculo autocentrado para buscar por segurança, facilidades no viver, para não se ver desamparado, para poder ter a satisfação dos instintos degenerados, os instintos naturais que foram degenerados ao longo dos anos por influência da cultura e das próprias experiências incompletas e, portanto, incompreendidas. Então, quando ela olha para o relacionamento e constata, depois de superar a negação e a racionalização, que ela não ama, que a única coisa que existe é uma relação de codependência, quando ela começa a olhar para os demais relacionamentos e percebe que os mesmos estão estruturados na mesma base de insegurança e codependência, ela começa a entrar em pânico, porque se vê ameaçada de ter que abrir mão dessas relações. E ela começa a jogar todo tipo de imagem, de conjectura, de projeção, de memória. E são memórias e projeções que se contradizem de momento a momento. Então é uma confusão muito grande em que a mente não sabe como pode se dar a reparação, a ação correta diante de cada uma dessas situações que foram criadas com base no medo, com base na insuficiência psicológica, com base na satisfação egoísta dos desejos autocentrados. É um momento muito difícil, muito confuso, de muita inquietação, de muita ansiedade, misturado com culpa, raiva, ressentimento, né? É uma gama de sensorial muito desconexo, muito inquietante, em que é preciso uma atenção muito grande para não ceder aos impulsos emotivos reativos que não querem solucionar o problema. Eles querem simplesmente acabar com essa dor que é produzida pela constatação do cálculo, da sagacidade, do egoísmo, né, do cálculo interesseiro dessa mente que adultera a tudo que toca. Esse é um momento muito difícil, porque não se trata de superar a dor. Se você olhar no seu passado, vai perceber que esse mecanismo de você acabar com a dor não acabou com a estrutura. Simplesmente deu um respiro para que a estrutura pudesse continuar com seu processo de adulteração, continuar sua saga adulterante. Então, aqui é um momento em que, na minha percepção, eu sinto que é preciso deixar essa estrutura colapsar, viver essa dor do colapso, não afastá-lo, permitir que ele ocorra. E aí, quem sabe, colapso, outra estrutura realmente reparadora, realmente integrativa, realmente livre do tempo, realmente livre das manias e das tendências,
possa se manifestar, trazendo a libertária ação correta que visa o bem-estar comum e não a perpetuação de um bem-estar em cima de cálculos autocentrados que nunca geram bem-estar, geram sempre conflito, limitação e dependência.